Fala pessoal, beleza? Pessoal, como eu havia prometido no primeiro vídeo, eu trouxe um motor do BYD Mini Dolphin montado e prometi para vocês que eu ia trazer o motor desmontado, parcialmente desmontado, e trazer o diagnóstico, ou seja, defeito e a solução para vocês. E nós descobrimos aqui que aqui na transmissão havia um rolamento fazendo um barulho, ou seja, esse rolamento precisa ser substituído. Aqui na transmissão tem alguns rolamentos, né? Alguns rolamentos aqui na transmissão, mas um rolamento estava fazendo ruído. E aqui na parte do motor, na parte traseira do motor, um rolamento também fazendo ruído. Eu não sei se vai dar para ouvir, traz aqui a câmera aqui, por favor. Eu vou tirar aqui o rolamento, ó. Esse é um dos rolamentos. E aqui, esse é o do motor, certo? E aqui, pessoal, ó, limalha de desgaste natural da parte da transmissão, isso é normal, isso é muito comum. Pessoal, solução, vamos fazer a substituição do rolamento que vai aqui na parte da transmissão, o rolamento já está aqui. E vamos fazer também a substituição do rolamento que vai na parte do induzido do motor, aqui na parte de trás. E você que tem um veículo que está fazendo barulho híbrido ou elétrico, que está fazendo barulho roncando, entre em contato conosco, faça seu agendamento. Nosso telefone está aqui embaixo na descrição do vídeo. Obrigado, até a próxima, pessoal!